Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui tá tudo bem. Graças a Deus, uma tarde bastante quente, né? Vou lá no curral ali, vou levar vocês comigo. Vou buscar os estrumes, né, gente? Vem, Joana, pra cá, pra mim já começar a juntar, né? Porque vai começar a chuva e o curral lá do vizinho tá cheio. Aí ele falou, o Jeremias falou com ele e disse que eu podia ir lá buscar. Eu chamei minha vizinha pra ir, mas eu não sei se vai dar dela ir comigo, gente. Porque ela tá descascando macaxeira pra fazer farinha. E eu preciso logo buscar, que eu quero botar no meus canteirinhos ali, né? Nem vocês viram no último vídeo, eu tô ansiosa, gente, pra mim mexer lá com a minha. Vou plantar meus legumes, né? É, plantar pelo menos básico, né? Muita gente lá falou, Cris, planta cenoura, batata. Gente, o espaço é pequeno, é o meu jardim que eu vou fazer minha horta, né? Mas pelo menos o básico, que é o cheiro verde, é coentro e o alface e o pimentão, eu vou plantar. Ai, bebendo uma água, gente. O calor tá demais. Então, já convido a você a se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificações. Vou levar vocês lá no mato comigo. Quando eu chegar, eu vou botar já o adubo ali no canteiro. Já começar a aguar aqui com vocês. E aguar lá e mostrar pra vocês, viu? Então já vou lá vestir essa camisa aqui de manga longa, de galinha. E eu já vou, gente. Deixa eu ver. Ai, como eu estou. Meu bucho tá grande. Tá tentando beber água. Meu Deus do céu. Já bebi água. É, vamos lá então pro vídeo, meus amores. Que o sol, olha aqui como tá. Quente, quente. Ó, ó, como tá quente, né, Joana? Então, chega lá e eu começo a gravar pra vocês. Vamos lá. Um beijo pra todos vocês e vamos lá. Gente, eu cheguei aqui. Só esse pedaço que é coberto aqui no curral, aqui. Aí, alô, tá no sol quente, mas vamos ficar aqui. Deixa eu ver. Eu trouxe aqui o ciscador, que a minha disse que é bom a gente juntar com o ciscador. Isso tá fedendo a bota da vaca. É muito cheiroso. Ó, eu vou juntando assim, gente, ó. A minha amiga não veio não, tá lá fazendo farinhada, descascando macaxeira pra fazer farinha. Ó, vamos juntar assim, que ela disse que só vem o básico, ó. Não vem terra. Vou filmar aqui um pouco com vocês. Aí tem esse outro aqui. Ah, podia passar por aqui também, olha, Joana. Olha aqui, mas tá no meio do sol, gente. Aqui tem muito. No meio do sol quente, hein? Aonde? Mas olha. Olha, aqui tem, ó. Eu vou juntando, vou deixando junto. Aí o sol vai esfriando, né? Daqui a pouco o sol tá frio. Eu vou juntando. Mostrar o quê? Aqui abre a cancela. Ó, tá vendo isso aqui? Esse cabo aqui, ó, tá fechado. Então, aí deixaram fechado também. Aqui é para embarcador aqui, ó. Para embarcar os bezerros. Bora lá, já vou aqui começar. Pega o tripé para mim, Joana, e água. Filmar aqui um pouco para vocês, viu? Eu trouxe um monte de saco. Vamos ver se vai dar da gente virar esse prego para cá, ó, esse prego. A gente juntar todinho. Bora, vou começar aqui já. Thank you.
misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above, gente, já enchi um saco, né? Toma, segura aqui, Joana. Agora eu vou costurar a boca do saco. Eu trouxe barbante, eu trouxe agulha. Eu vou costurar a boca do saco porque vou ter que cortar um pouco aqui. Jeremias vai vir, vai vir buscar com carro. Eu só venho encher, vou ver se eu dou conta de levar um já pra me botar lá no cima direitinho, tá vendo, João? Uhum. Pra mim botar já lá no coisa, sabe? Eu já vou costurar. Ei, mãe, mãe. Oi. E aquela outra casa e essa aqui que morava aqui? É do homem. É do homem? Uhum. Qual? Essa ou essa? Uhum. Ou essa ou essa? Aquela lá. Coloca na gravação, Joana. Tá bom. Costurar aqui. Gente, o sol tá quente. Meu Deus do céu, tava lá no meio do sol. Eu tava lá no meio do sol e o sol tá quente. Amanhã a Jeremias vai buscar. Aí eu quero botar já no canteiro, gente, porque eu quero aguar uns 3 dias, né? Lavar primeiro. Pra mim poder plantar. Já arrumei as cebolas com a mulher. Aí eu vou... Que não fica demais. Tirar um dia pra plantar. Eu pensava que aqui é um quinteiro bem bonito, chique assim. Pronto. Tá bem aqui. Um já pronto. Agora vamos encher mais saco ali. Agora vai ser aqui, Júlia. Esses dois. Bora, gente. Eu vou encher bem aqui, ó. Já rastelei. Mostrar aqui pra vocês, porque a Joana não sabe filmar. Pega água aí pra nós, Joana. Olha, rastelei. Fiz os montinhos assim, ó. Olha. Ah, olha o sol, gente. Não mora ninguém naquela casa ali, não, sabe? É um fazendeiro muito rico. Ele mora lá na beira do asfalto. Tem terra, não é pouca, não. Aí nós pedimos aqui pra tirar o esterco aqui no curral dele. Aí só construiu a casa, mas ninguém mora lá, não. Ai, meu Deus do céu, sol quente. Eu vou deixar o celular um pouco aqui pra esfriar, viu, gente? Enquanto a gente enche esse saco. Quando terminar, eu vou mostrar pra vocês. Pronto, gente. Ó, ainda ficou esse monte aqui. Deu vontade já de encher ele. Ó, esse monte.
Enchi aqui, ó. Enchi 10 sacos. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sacos que eu enchi. Agora eu vou levar lá pra... Já costurei todos, ó. Vou levar ali pra fora do curral, que amanhã Jeremias vem buscar no carro, né? Vem pegar. Então eu vou levar pra fora do curral. E tá trovejando ali, gente, ó. Tá trovejando. Fez bem eu vim hoje, porque depois que chove aqui, vira só lama. Então fez bem eu vim, pelo menos reservar esses 10 sacos, né? Como a minha hortinha é pequena, é só 3 canteirinhos, e pra minhas plantas, tudo. E esse estrume aqui de gado, gente, é ótimo pra rosa do deserto. Eu tô em um grupo de rosa do deserto, no WhatsApp. E tem umas rosas do deserto que as mulheres cultivam só no esterco de gado. Gente, é linda, linda demais. Então eu vou botar lá pra fora e acho que eu vou encher mais um, porque eu puxei esse daqui, ó. Eu puxei esse daqui e esqueci de encher. Acho que eu vou encher logo, né? Porque depois bagunça. Aí sim, aí tá trovejando ali pra baixo. Eu acho que vai chover hoje de noite, graças a Deus. Então eu vou... Eu vou gravar agora quando eu chegar lá em casa, viu, gente? Eu ainda vou derreter um sebo, fazer um sabão. Ainda vou botar esse esterco lá no canteiro e vou mostrar pra vocês. Então vamos lá, mais tarde eu volto aqui com vocês. Gente, já tô indo embora. Botei os sacos tudo ali, ó. Tudo ali. Do lado de fora do curral, né? Amanhã Jeremias vem buscar com o carro. Aí agora nós vamos embora. Pega ali a sacola, as coisas, vamos, minha filha. Tô com esse saco de adubo aqui, ó, na garupa da moto. E nós já vamos. Ai, eu tô morta. Gente, meu braço tá... Trarei a pá, botar aqui atrás de mim. O ciscador da vizinha. Aí eu vou botar a Joana aqui na frente. Não, meu amor. Isso aqui é atrás de mim. Me dá aí. Tchau, gente. Dá tchau aí pros amores. Tchau. Gente, já cheguei em casa. E vim logo. Partir esse sebo aqui. Porque... fazer sabão, sabe? Aí eu deixo, enquanto eu derreto, eu cuido lá no canteiro. Deixa eu só tirar esses bagacinhos aqui do sebo, esses pretinhos. Eita, graças a Deus, gente, apareceu uma encomenda de sabão, né? Aí eu vou fazer amanhã, entregar pra mulher amanhã, lá da loja que eu comprei minhas coisas. Seba aqui até que é cheirosinho, só que tem um bagacinho aqui, uns pretinhos. Só limpar. Porque tem um sebo, gente, que as mulheres vendem. Meu pai amado. Se você ver como é fedido. E esse aqui não, esse aqui é cheiroso. Aí, enquanto derrete, eu vou coisar o canteiro, porque tá trovejando. E hoje o sol não foi de brincadeira não, meu povo. O sol foi pra acabar mesmo. Agora eu vou botar aqui. Eu acho melhor no litro de cocão, sabe? Eu acho melhor pra gente cortar. Ai, Maria, não. Achei ruim. Desse jeito, eu vou segurar aqui. Ah, tô toda suja mesmo. Hoje foi puxado. Aí amanhã eu vou entregar o sabão da mulher. Aí tem outra pra mim fazer pra mulher lá do Pra Norte. Aqui é 4 litros de sebo. É 4 litros.
Eu vou tirar aqui, viu, gente? Aí, rápido, eu volto com você já lá pra me botar lá. Nem vai dar de aguar os pés de limão, mas por fé em Deus, vai chover e a chuva vai aguar meus pés de limão. Eu não dou conta mais não, ó. Foi serviço. Foi serviço. Agora eu vou meter a colher de pau pra dar uma quebrada aqui nesse sebo. Pronto, gente. Eu vou coisar aqui. Aí eu venho já com vocês pra gente mexer no canteiro, viu? Ai, gente, pronto. Já trouxe o saco. Ver se esse aqui vai dar pra esse. E tá no... levantando o nevoeiro. Sai, Pandora. Tá levantando o nevoeiro, gente, ali. Espalhar aqui. E dar uma aguada. Coisa assim, espalhar. Aí depois vou já dar um... Jeremias, gente, disse que vai aumentar depois, sabe? Ele disse que aqui dá um espaço bom. Ele vai aumentar depois. Canteiro. A Pandora tá ali, toda... guardar o saco tudo isso aqui, tudo precisa. Ai, gente, eu tô cansada, ó, cansada. Aí amanhã eu vou goar, não vou goar hoje não, vou já tomar banho, vou fazer meu sabão, então vou botar mais aqui, que aqui não deu não. Oi! Pronto, gente. Aí eu tô cansada, olha. Esse aqui eu vou botar, foi o passarinho, então. Esse aqui eu vou botar mais estrume, ó. Mais esterco. Ai, eu tô cansada. E aí amanhã quando chegar mais eu boto os outros, viu? Aí no dia que for plantar, gente... Ai, eu tô cansada. Aí no dia que for plantar, eu venho aqui gravar tudo pra vocês, viu? Então já vou finalizar esse vídeo. Não sei como ficou, se ficou grande ou pequeno. Mas o que ficou aí eu vou mandar, viu? Vou tomar um banho, lavar meu cabelo que tá
suado e fazer meu sabão. Então, um beijo pra todos vocês. Muito obrigada por vocês terem ficado até aqui, viu? Vamos compartilhar e daqui um dia vocês vão ver coentro, cebolinha, viu? Vou plantar tomate assim no canto da cerca, ó. Cavar um buraco ali, adubar. Plantar tomate. Eu vi um tomate no pé da cerca, gente. Pé de tomate. Coisa mais linda ali numa horta. E eu só vendo e tendo ideias, sabe? Eu vi na horta da minha vizinha. Ali. Cava assim um buraco, a cova, faz ali, aquele canto. E naquele canto ali, no pé da cerca, ficou um topetado de tomate. E eu vou fazer. Agora vai. Então tá, um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Um beijão pra todos vocês.